Fala aí, galerinha do YouTube! Aqui quem fala é o Bupleer e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo! E hoje, oi, gente bonita, estamos aqui com a nossa série linda apresentando os novos modpacks que a gente só encontra vasculhando a Deep Web do Minecraft. Mentira, galera, a gente consegue encontrar os modpacks em qualquer lugar. E hoje, oi, gente bonita, eu tô aqui com um modpack diferente do último que eu trouxe pra vocês, que era quente que nem o inferno. Esse aqui é gelado que nem o inferno. Também, porque a gente não sabe como o inferno era, nem sabe se existe inferno, mas... Galera, é o seguinte, mano. Hoje eu resolvi trazer pra vocês um modpack um pouco diferente do último. Tem um pinguim, agora que eu vi. Olha o Tilly Willy. Você vai conseguir... Vou dar o mano, fora daqui, tá ligado, meu irmão? Tilly Willy, velho, ele devia ser o Pingo. Ó, Tilly Willy. Mano, na moral, o melhor nome de pinguim, Tilly Willy, velho, muito bom. Foco aqui, foco. Gente, hoje eu tô trazendo pra vocês um modpack um pouco diferente do que eu trouxe ontem. Hoje eu trago pra vocês um modpack com uma temática meio que Skyblock, porém de aventura. Calma, eu sei que é meio confuso pra você aí, mais desprovido de inteligência. Acaba, é zoeira. Gente, isso aqui foi uma brincadeira. Todo mundo é inteligente. Esse é o modpack com temática Skyblock, porque nós começamos dentro de uma caixa desse hub que vocês conseguem ver aqui. Porém, ele é um modpack de exploração, mano. Se liga só. A gente começa nessa caixa aqui. E o nosso objetivo é nada mais, nada menos do que prosperar, progredir e avançar no modpack até o ponto de a gente conseguir explorar dentro o oceano. Que vocês podem ver que tem coisa dentro do oceano, mano. Olha isso aqui. Lá tem uma... Eu não sei o que é aquilo. Parece que tem outro player lá dentro. Na moral, velho. Olha aquilo lá. E ali tem tipo um... Sei lá, velho. Um tentáculo muito louco. Pode ser um Kraken também. Eu não sei, velho. A realidade é que eu li um pouco sobre a premissa do modpack e eu posso dizer pra vocês que, mano, me surpreendeu demais. Esse é um modpack com uma temática steampunk de raiz, velho. Ou seja, ele tem mods focados em ser steampunk. E tem o Tilly Willy! Mano, esse pinguim é muito top, velho. Olha isso aqui. Que mod é esse? Na moral. Fauna Amplification. Caraca, muito top, mano. Pô, vocês podem ver que ele meio que ele tem uns cadeados aqui. E pelo que eu tava lendo, esse é um modpack que dá pra gente expandir o nosso hub que a gente tá preso. Só que, tipo, meio que a gente pode fazer isso por padrão com esses negócios aqui. Meio que esses negócios expandem nosso hub sozinho. É como se eu pudesse comprar expansão pra minha base e também posso expandir ela manualmente se eu quiser. Cara, é muito top esse modpack. Vocês podem ver que ele é um modpack de quest, ou seja, ele é um modpack HQM e o nome dele é Rustic Water. Se alguém quiser saber, mano, é um modpack muito top, velho. Olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Bom, começa aqui, a gente tem muitas, mano, muitas quests. Ele é um modpack tecnológico, ou seja, tem muita quest de máquina, de mod de máquina. Então, se você gosta de mod máquina e de exploração aquática, mano, esse é o modpack perfeito pra você. Quando eu vi esse modpack, mano, me lembrou muito aquele jogo Subnáutica. Não sei se vocês conhecem, velho. Tem um peixe ali, mano. Tem um peixe. Olha que bonito esse mod. Mano, imagina se passa uma baleia aqui. Imagina uma baleia passando aqui agora. Véi, ia ser muito top se tivesse baleia nesse modpack. Bom, começo de conversa, a gente começa com um livro HQM e a gente começa com algumas imagens. Inclusive, já que o modpack ele é dentro da água, do oceano, é subaquático, eu vim trajado a rigor, né, velho? Eu vim com meu outfit de mergulhador. Tá meio bugado, mas tá funcionando. Ah, bom. A gente começa com duas fotos, é isso mesmo? É. Interessante, aqui ó, créditos. E essa aqui, eu não sei o que que é, velho. Mas isso aqui são jabás. Eu acho que essas fotos, elas não são importantes. O que é importante na realidade é que aparentemente nós temos um mod de temperatura, que é essa bolinha que vocês estão vendo ali embaixo. Que é isso, velho? Tem um tubarão ali, mano. What the fuck, man? Tem um tubarão, cara. Bem, eu tô muito pensando que a Kwame vai passar uma baleia aqui. Certeza, na moral, velho. É, Tilly Willy, né? O que você acha sobre isso, Tilly Willy? Bom, vamos começar aqui do começo então, minha gente. Que é Introduction, que é basicamente a introdução. Cara, olha a quantidade de quest que tem só na introdução. Velho, esse é um modpack bem extenso, mas ao mesmo tempo ele me convenceu pela temática steampunk. Na realidade, velho, muito top. Ó, nosso primeiro objetivo é fazer Team Westside Cap. Ah não, na verdade isso aqui eu já ganhei, mano. É uma roupa, talvez? Isso aqui é uma roupa de mergulhador? Na realidade acho que não, né, mano? Caraca, parece um jogador de futebol americano com esse negócio no queixo. Bom, a gente já começa completando a primeira missão, que ele fala sobre o modpack. Mais ou menos. E a nossa próxima quest é conseguir madeira, né? Ou melhor, fazer um machadinho de madeira. Cara, o princípio, o início dele é bem Skyblock. Tirando essa parte que a gente tem que fazer uma fornalha de, sei lá, mano, metal steampunk. Tudo aqui é steampunk, velho. Tá vendo essa árvore aqui? Essa é uma árvore steampunk. Ué? Tá, eu consigo coletar essa madeira aqui? Como eu coleto a maçã? Eu tô com
fome, velho. É, eu tenho que quebrar, velho. Cara, o que eu consigo pensar é que é o seguinte, mano. Como esse é um modpack... Ô, oh, pera aí. Eu nem vi isso aqui, mano. Será que tem como... Olha, eu desço. Calma aí. Cara, olha que top, mano. Ele mostra o meu oxigênio ali embaixo. Mano, que demais, velho. Eu posso descer dentro do oceano. Vou sair daqui antes que venha o tubarão. Véi, que da hora, mano. Dá pra gente simplesmente descer lá pra dentro do oceano e tentar explorar. Mas como tá muito escuro e a gente não tem nenhuma bomba de oxigênio, eu acho que o interessante é a gente começar coletando madeira e progredir inicialmente como deveria ser, né, meus jovens? Cala a boca, Tilly Willy. Nossa. Mano, qual é que é a ideia aqui, velho? Eu não entendi a questão de ter um pinguim aqui dentro. Por quê, tá ligado? O que que os criadores do modpack estavam na cabeça e eles pensaram? Ué, quer saber? Eu vou colocar um pinguim aqui dentro. Sim, nada contra o pinguim, né? Deixa o pinguim, velho. Bom, já consegui aqui nossas primeiras madeiras. Vamos começar craftando uma crafting table. Workbench crafting. Olha. Pera aí, deixa eu craftar isso aqui. Que é isso, mano? Que foi isso? Que foi isso? Chili Willy, foi você, Chili Willy? Mano, deu um mó barulhão bizarro, velho. Caraca, eu já tô com um na mão. Chili Willy, sai da água, Chili Willy. Pelo que eu tava vendo, essa crafting table aqui, ela serve pra mim fazer uma crafting table de inventário, mano. Eu não entendi se ela funciona no inventário também, só que eu não tô conseguindo usar ela. Mas dá pra mim fazer uma crafting table portátil se eu tiver um stick, mano. Eu pego um stick, mais esta bagaça e vou lá. Eu tenho uma crafting table portátil. Olha que top, mano. Cara, minha missão não era fazer uma crafting table portátil, era fazer um machado. Meu Deus. E, olá, mano, já temos o nosso machadinho. Tá, perfeito, a nossa primeira missão aí. Olha, ele já completa direto, mano, eu gosto disso, velho. Com isso, a gente vai ganhar 24 cobblestone em um balde. Top, mano, interessante. Bom, nosso próximo objetivo é fazer tesoura de madeira e também essa furnace. Deixa eu ver, essa fornalha eu crafto ela com pedra? Eu não tô querendo roubar, não, velho, só tô querendo ver o craft. É, aparentemente é com pedra normal. Deixa eu ver, aqui no modpack nós temos o Veinminer. Tá, não tem, velho. Então a gente vai ter que progredir na raça, sim. Mas, hein? Eu não tava apertando agora pra usar o Veinminer. Não vai quebrar a árvore, não, velho. Travou na árvore, velho. Mano, eu não tô entendendo, velho. Ele funciona o Veinminer ou não funciona? Ah, ele funciona. Bom, uma coisa que eu tenho que pensar é o seguinte, galera. Como aqui tem um mod de temperatura, eu acho que não dá pra gente sair explorando o oceano sem uma roupa térmica. Inclusive, eu acho que essa roupa que eu peguei, ela deve ser meio térmica. Ó, oh, exatamente, ó, vocês puderam ver ali que ele abaixou minha temperatura. O que significa que quanto mais tempo eu ficar debaixo da água, dentro do oceano, mais vai abaixar minha temperatura e pior vai ser pra mim, porque eu posso morrer de frio, de hipotermia. Eu acho que essa roupa aqui, ela deve me dar, tipo, um pouco de resistência, ou melhor, um pouco de calor. Eu não sei, velho, pode ser que sim, pode ser que não, ó. Aparentemente aqui tem uma estrutura, velho. Será que tem alguma coisa aqui em cima? Tá, mas calma lá, vamos por partes. Eu quero primeiramente fazer a tesoura. É assim que faz? Não. Ah, tá com um sapling, velho. Ah, eu acho que eu tenho os itens pra fazer. Ih, eu não tenho stick. Olha lá. Ok, cheers. Completamos. Mano, eu adoro esses modpacks que aparece a quest na tela quando você completa. É muito bonito, velho. É verdade. De bola, completamos mais uma missão e a gente ganhou 2 Opening Bonsai Pot. Caraca, esse item é muito top, velho. Já vou mostrar pra vocês. Se liga só, esse item aqui, ele serve pra gente farmar madeira instantaneamente, cara. Ele meio que é uma farm portátil de árvores. Basicamente, você coloca ele aqui e a gente consegue plantar árvore nele. Só que ele precisa ter uma terra, mano. A questão é, como eu consigo terra no modpack? Vejamos. A Dirt, ela tem craft, mano. Nossa, ela tem, mas é muito difícil fazer, velho. Calma aí, será que debaixo do oceano tem terra, mano? Olha, tem terra. Será que eu consigo descer lá embaixo e pegar? Vamos tentar, calma aí. Primeira missão de aventura dentro do oceano. Meu Deus, isso é muito emocionante, velho, na moral. Ok, estamos chegando perto da terra. Peguei a terra, avistei. Comandante Hamilton, estou aqui, debaixo do oceano. Coletei 2 terras. Acho que já podemos voltar para a nossa base. Mano, esse modpack é muito top, velho, na moral. A missão foi completa com sucesso. Só que eu percebi que eu já tinha terra aqui dentro. Meu Deus, eu sou muito burro, velho. Tinha terra do meu lado. Bom, de qualquer forma, eu consegui a terra aqui. Eu posso plantar madeiras, ou melhor, uma árvore aqui. E se liga só. Ah!
Tá, chega, chega. Basicamente, a gente consegue farmar madeira com essa bagaça, mano. A questão é, pra onde tá indo essa madeira? Era pra tá indo pra algum lugar, né? Eu tô ligado. Na verdade, se não me falha a memória, isso aqui funciona como um hopper, mano. Então, se eu colocar um baúzinho embaixo... Deixa eu ver se eles não me falham. Não dá pra fazer baú, não? Ah, tá. Olha o jeito que crafta um baú no modpack. É legal. Não, Tilly Willy! Não! Não, Tilly Willy! Não, Tilly Willy morreu. Olha o Tilly Willy! Mano, na moral, o melhor nome de pinguim, Tilly Willy, velho, muito bom. Pelo menos me deu proteína. Ah, beleza, então. What? Caraca, feels bad, velho. Meu único companheiro morreu. Saudades, Tilly Willy. A gente era grandes amigos. Tá, mas vamos voltar pro foco aqui, que pra gente fazer o nosso baú, a gente precisa desse Trader's Workshop. Pra nós craftar esse Trader's Workshop, eu vou precisar de madeira e de folha. Eu acho que eu tô vacilando, mano. Eu deveria me guiar pelo modpack. Eu imagino... Ah, aqui, ó. Exatamente, velho. Ele vai me dar essa quest. Ou seja, a gente tem que fazer isso aí. Então, pra começo de conversa, eu preciso plantar uma sapling. Fazer um... Aí ela vai crescer. Eu pego a minha tesoura de madeira. Coleto folha. Pego meu madame machado e... Madeira! Bom, agora eu preciso craftar uma crafting table normal. Transformar ela naquela working bench. E agora eu consigo craftar artesian working bench, né? Trader workshop. Exatamente. Acertei o nome. Show de bola. Agora eu vou ganhar um tailor workshop. Bom, agora a missão é o seguinte, mano. Eu quero primeiramente fazer um baú. Só que deixa eu ver. Como é que funciona esse bagulho, velho? Caraca, dá barulho de terra, mano. Só que pra mim craftar o baú, eu preciso de uma faca, ó. Artesian gold knif, diamond knif, flint knif. Ou seja, eu tenho que fazer uma faca, literalmente, mano. Mano, que da hora, velho. Porque, tipo assim, não é simplesmente você craftar um baú. Não, você precisa ter o pereguedete pra craftar o baú, entendeu? Não. Bom, eu ainda preciso fazer essa fornalha, que pra mim fazer ela é relativamente fácil, né? É só meter na crafting table. Voilá, temos a fornalita. Deixa eu ver. A fornalha deve funcionar normalmente, eu imagino. É, normalmente. Só que ela é steampunk, velho. E com isso a gente ganha uma sapling de spider web sapling e uma lightning blue bed. Eu ganhei uma cama, velho. Top! Estamos progredindo no modpack Skyblock, velho. Bom, se a gente fizer a faca que ele tá pedindo, eu imagino que eu vou conseguir fazer o baú que eu preciso pra farmar madeira infinitamente. Bom, aqui ele tá pedindo uma faca de madeira, mano. Então, se eu pesquisar como é que faz a faca de madeira, é com laje. Relativamente bem fácil, na realidade. Mano, eu estou falando que isso aqui é muito fácil. Esse modpack aqui já está dominado por mim. Resolvedor de modpacks, velho. Ah, nós temos um baú, menino. Me respeita, rapaz. Eu sou muito minecrafteiro. Agora eu coloco aqui e ele já vai farmando os itens das madeiras pra gente, mano. Ou seja, tudo que tá plantado nesse potinho de bonsai vai ser jogado nesse baú. Pensa nisso aqui como uma farm de madeira. Que isso, velho? Olha isso ali, mano. Parece um peixe alienígena vindo de baixo. Meu Deus, tá vindo pra cá. Ó, eu dizia que isso aqui é uma farm de madeira infinita, velho. Então, se eu fizer mais um baú... Calma aí, deixa eu fazer mais um baú. Deixa eu ver. Eu ganhei uma outra sapling que farma comida, né? Que é essa... Cadê? Aqui, ó. Não, ela farma string, na realidade. Só que será que dá pra me farmar aqui nesse mod? E dá, velho! Ai, que bonitinho, mano! Eu lavei cascas teia, olha! Que da hora! Mano, confessar pra vocês que eu sou muito fã de Skyblock no Minecraft, mas com mods, eu sou extremamente apaixonado. E, tipo, ver mecânicas diferentes, formas diferentes de você jogar o modpack ou o Skyblock, é sempre muito divertido, velho. Olha isso, que modpack você começa fazendo vinha, velho. Bom, a gente já completou nossa missão e a gente ganha money, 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 money! Mano, tem um monte de money no modpack, velho. Ganhamos 5 gil. Top, velho. Ganhamos um button drill. Cara, aqui, ele tá falando que se a gente completar todas essas missões, a gente vai ganhar uma chave. E essa chave vai dar pra gente a primeira expansão da base. Mano, vamos fazer o seguinte, enquanto a gente não consegue fabricar essas bagaças aqui, porque vai precisar de muita linha e eu preciso que esse negócio farme sozinho pra mim, porque eu não consigo acelerar fazendo um twerk, twerk, twerk. Vamos tentar explorar aquela estrutura, ou pelo menos chegar perto dela pra ver o que que tem. Eu espero que meu oxigênio não acabe até lá, velho. Ó, o bom é que a gente consegue respirar relativamente de boas aqui debaixo d'água. Será que eu consigo socar o peixe? Eu consigo, né? Ah, não muda nada. Tá, calma lá, a gente tá chegando perto, mas meu oxigênio já tá chegando. Quando chegar perto da metade, a gente volta, velho. Calma lá, calma lá, calma lá. Mano, parece ser um portal, velho. What the... Calma aí, a gente vai ter que voltar. Ah, não vai dar, não! Eu achei que ia dar... Ai, não vai dar, não!
Ai, não vai dar não, não vai dar não. Nossa, que bom. O importante que eu expliquei pra vocês é o seguinte, mano. Esse modpack, ele tem um sistema de, como eu posso dizer, nutrição. Então, basicamente, você precisa comer comidas diferentes. Você precisa comer, obrigatoriamente, vegetais, proteínas, grão, fruta e dairy. Eu não sei o que seria dairy. Mas você precisa comer de tudo, velho. Senão o seu ser humaninho vai passar mal. Se você quiser só ser vegano, você não pode, velho. Você tem que comer proteína, velho. Aqui não é modpack pra vegetariano. Mano, olha isso, velho. Eu comi 2 bifão, mais 6 maçã, mais 1 bifão e não encheu a minha fome. Mas a contraponto, encheu bastante a saturação. Talvez vai demorar mais pra baixar essa minha vontade de comer. O que eu quero fazer agora é o seguinte, mano. Eu quero tomar essa Bottling of Brew, que ela vai me dar Night Vision Water Breathing Haste 2. Isso porque assim a gente vai conseguir ver o que tem lá dentro, que é o que eu mais quero. Mano, eu quero muito saber o que tem lá dentro. Parecia que tem um portal. Ih, tô me aproximando. Calma lá, calma lá. Exatamente. Mano, tem um fucking portal do Ender aqui, moleque. E foi isso. Ai, tem um blaze ali dentro. Tá, calma, não dá pra gente vir pra cá, não. Vamos fazer o seguinte, vamos pra lá. Cagão, sem exceção. Olha, tem minério aqui, velho. Tem carvão. Nossa, tem muito item, velho. Tem um peixão também. Olha o peixão. Oi, peixão. Oi, mergulhador esquisito. É, tá bom. Olha só, aqueles bagulho que parecia tentáculo. Na verdade, é gelo, mano. Caraca, que top, velho. Tá, eu acho que aqui não vai ter nada, não, velho. É só meio que uma estrutura. Na verdade, tem uns... Tem alguma coisa aqui. Tem alguma coisa aqui. Ei, que tava se mexendo muito louco ali? Cara, tem alguma coisa aqui dentro, mano. Calma aí, calma aí. Nossa, meu personagem, pera aí, que essa água tá deixando minha pessoa... Meu Deus, eu tô com muito frio, velho. Calma, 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 vai dar views bad isso aqui. Precisa voltar pra casa, calma, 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 calma. Mano, se chegar perto do lugar com gelo, o personagem esfria muito. É óbvio, né, mas eu achei que não funcionava bem essa mecânica. Dando essa mini explorada, eu acho que já é mais do que óbvio, do que a gente precisa estar bem melhor preparado pra poder enfrentar Blaze e também resistir a temperatura mais baixa perto do gelo. E ter uma lula... Eita, nossa. Isso, velho. Isso aí é o quê? A gente precisa obrigatoriamente estar mais bem preparado pra conseguir explorar o modpack. Mas, mano, para pra pensar, velho. Não é todo dia que você encontra o Skyblock com exploração, velho. Esse modpack é muito da hora, muito divertido. Porém, se vocês quiserem ver mais desse modpack, tem que deixar muito gostei nesse vídeo, porque só assim ele vai estar se tornando uma série do canal. Então, se você curtiu, quer que ele vire uma série? Deixe muito gostei aí embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E manda esse vídeo pros seus amigos, velho. E fala pra eles. Deixa like nesse vídeo, porque eu quero que esse vídeo se torne uma série do canal do Apoio, ele mora de pack muito top, velho. Fiquei curioso. Quero conhecer como são as cidades aquáticas. Porque sim, tem vila aquática nesse modpack. Só que é claro que isso é mais late game, pra galera que tá mais evoluída. Vocês esperam ver pela quantidade de quest que o bagulho não é brincadeira não, meu parceiro. E não esquece que eu tô trazendo um modpack diferente todos os dias aqui no canal, por isso que é muito importante que você seja inscrito e com todas as notificações ativas do canal. Porque assim, você vai estar conhecendo um modpack diferente por dia e também vai estar podendo acompanhar todas as séries do canal Apple Player. Mas aí, minha gente, de resto é isso, eu vou indo nessa. Valeu, falou. E eu fui!